temos acesso. Aí, quero fazer um videozinho com vocês aqui, tá ligado? Eu quero ver já o fecho com o outro na tropa de Petrópolis. Essa daqui vai agora estar. Eu quero ver já o fecho aceso, geral, geral. Geral. Aqui só tem ativo puro, parceiro. Eu quero ver já. Agora vê o que é do lado, mas ela quer chegar. Tô indo
Vai pegar, cuidado, filho da sua. Tenta qualquer coisa de escola. Hoje eu não posso.